Que eu falei, você vai fazer a dieta. Agora você sabe. Pode puxar. Não, você sabe. Você tem que liberar só. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Gente, cuidado com o teto do lado, tá? Vai, já. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Cara, eu tô bem confiante com a equipe esse ano, porque tá todo mundo unido, sabe? Tá todo mundo numa mesma vibe e isso, é pra mim, é a parte mais importante de estar em uma equipe. A gente tá evoluindo junto, tá errando junto, tá acertando junto, isso é muito legal. Estamos aqui juntos em prol de algo bom, sabe? A gente tá treinando pro sucesso, a gente tá indo em busca do sucesso. Que belo, Adriano! Então, uma das minhas maiores dificuldades está sendo alongar. Eu não gosto das minhas figuras, eu acho que elas são muito ruins. Então eu tô me esforçando muito para tentar melhorar isso. Eu tô tentando me alongar e tal. Só que assim, alongamento é um negócio que requer muita força de vontade, porque dói muito. Toda vez que eu me alongo, parece que eu estou vendo Jesus, estou batendo um papo com ele, porque dói muito. Mas eu estou tendo muito incentivo dos meus amigos, que eles estão, tipo, sempre me cobrando alongar.
e do meu namorado, que também sempre me cobra e me ajuda a alongar, o que é ótimo, porque ele consegue me forçar um pouquinho mais, coisa que eu não consigo fazer tanto sozinho. Maravilhosa! Nova no RCR, né? Eu entrei esse ano, mas já é muito importante para mim. É o que me deixa feliz, é o que me alivia de todo o estresse, né? O meu time é o Chaos, que é o Coed nível 3. E um obstáculo que eu acho que a gente tem que superar são as faltas, porque o nosso time nunca tá completo nos treinos, sempre tem alguém faltando. Meu stand, por exemplo, só teve completo pela primeira vez nessa semana. Se a gente não resolver isso logo, eu acho que isso pode acabar impedindo a gente do ouro. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mister ES, that's the part you always show, 'cause you're too travar aqui, a gente pensa em amortecer e estender, ok? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 1, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Cadê seu quadril, mano? Agora. Eu sou o Leonardo, sou da equipe 40 graus da RCR. Depois do último treino, eu vi uma equipe com alguns pequenos erros em algumas coisas e uma evolução grande em outros. Então, tem vários elementos que ainda precisam se encaixar, mas que tem tudo para dar certo. Oh!
saiu, se trocou, terminou de ser preparado para o próximo conversamento. Limitem ao que vocês vão falar um do outro, para conseguir dar o que deu errado. Cada pessoa que falou, deixa eu falar. Mais mão, menos mão, mais pé, joga mais, para não ficar com o três. Limite de duas palavras que vocês vão falar um do outro. Ok? Ok? Back!